Quando eu, pra mim começar a fazer a chamada, como eu faço sempre, 1, 2, 3, silêncio ao poeta, certo? Vou chamar primeiro MC pra essa final, certo? E hoje essa final tá foda, hein, rapaziada? Itacoa tá na casa. Certo? Então, daquela forma agressiva, muitas vezes escutando também, que o cara parece que, tá ligado? Incorpora o capeta quando entra aqui na batalha assim, mano. Ele, tá ligado, mano? O bicho fica nervoso, tá ligado? Parece que alguém tá matando a mãe dele ali no meio, assim, ó, de tanta raiva. O bicho bota energia ali, certo? Então, rimando brabamente, não é a primeira vez na casa, mas ainda não tirou sua folhinha, mas tá aqui na final. Então, nós não sabemos o que pode acontecer, certo? Então, muito barulho pro meu mano Letrista! Oh! Oh, oh, oh. Certo? Aê, família! Daquela forma, um brabo também vindo aqui. Esse brabo, ele já ganhou várias folhinhas. E aí, família, vamos dar atenção aí, certo? É a final, mano. Daquele jeitão. Aí, rapaziada, no papo, eu vou ser sincero, o bagulho, ó, é 11h37. Se no meio da batalha eu ver que as pessoas vão conversar da mesma forma, eu juro que eu vou deixar a batalha rolar, não vai fazer votação e vai votar o áudio. Isso vai ser chato pros MC e pra plateia que tá prestando atenção. Você não quer prestar atenção? Não estou te obrigando. Só sai fora da quadra, mano. E não fica aqui no meio, tá ligado? Tem gente que tá quieta e tem gente que tá aqui. Tá ligado, mano? Porra, velho. E não é um, isso que é o foda. Eu não tô falando que é um. Não, tem mais de um que tá fazendo isso, tá ligado? O brabo de Itacoa pra vir aqui e amassar também o bagulho. O maior campeão desde que nós assumimos a batalha aí, ganhou 12 folhinhas, certo? Tá ligado, rimando brabamente, então costa pra cá e MK, o brabo. Uou! Cadê meu mano Letrista? Outro também. Estão ali se abraçando no Molove. Molove. Certo? Aí, sem carícia, hein, caralho. É a final de Itacoa, certo? É, caralho. Estilo batalha da vida dos caras. Aí falou que vai cortar cabelo de Sansão hoje. Aí, então vamos que vamos, quem começa? MK começa, marcha. Encosta, rapaziada, se aproxima. Aê, vem, hein? Pra cá, vem pra cá, vem pra cá, geral. Aí, bata esse cara na Chico, certo? Certo. Aqui vai ser aula. O bagulho vai ficar louco. Aí, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, caralho. Yeah. Só MC brabo, foda-se o estado, hoje o freestyle virou meu vício. Mata esse cara na Chico, mata esse cara na Chico. Só MC brabo, foda-se o estado, hoje o freestyle virou meu vício. Mata esse cara na Chico, mata esse cara na Chico e vem no wow, wow, wow. Mata ele caralho, mata ele caralho. Deixa de caralho, popô, popô, rá. Pou, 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 come bala pra todo lado, sei quem sobrou, meu bom. Tá ligado, mano, nós não Moscou e eu falei do Mo, mas não tava no bar do Mo, mas eu tava tomando uma. Mas tá tranquilo que a vida calibre, então corta que nós se acostuma. Aí, meu truta, pega a visão, pode fumar do seu bong. Até porque no Red Redemption deram um tiro, mas eu sou Redemption Song. Faço rima como Bob Marley, mas isso que é minha lei. Sem na maldade, maluco, te respeito, mas hoje que eu vou matar meu sensei. Por isso que quem vê a gente rimando até pousa. Eu não rimo igual Bob Marley, mas rimo igual Marcos Vinícius de Souza. Essa que é a fita, irmão, sempre fui eu, sempre vou ser eu mesmo. Tá ligado que nós tá entendendo e é o tempo contra que a gente tá correndo. Também sou letrista, mas eu tenho uma referência que se chama até de arcaica. Até porque meu rap para uma guerra que acontece na Jamaica. Tio, você não tá entendendo, tá ligado, camarada, esse instrumental. O reggae te traz a paz, te recomendo 12 horas de festival. Eu precisava de 12 horas de festival, mas das 12 eu cantei 20 segundos, que foi antes de entrar que ser real. Essa que é a fita, parceiro, por isso agora, sabe, eu vou rimando. Pra quem não colocaram lá no festival, hoje em dia tá festivando. 20 segundos dá pra gerar uma vida, truta, cê não é vagabundo. Até porque não escutou CPM 22, 60 segundos pro fim do mundo. Cê não entendeu, até porque fica puto. Cê não é astuto, falta só essa porra completar seu minuto. Já completou um minuto, umas horas, ou se pá uma vida inteira. Porque tem gente que morre antes dos 22 só pra acabar com a carreira. E essa que é a parada, meu parceiro, por isso que essa é a dimensão. Na disciplina, na heroína, minha mente é um mundo igual a Plutão. Alguns ídolos farão com 27, cê não entendeu, malucão, que você é freguês. Até porque conheço os molequinhos da quebrada de 13 e foi pro 33. E eu só tô fazendo rima, malucão, que esse que é o fato. Até porque depois do meu nome cê coloca ponto 44. Aê, vai naquela ordem monstra de quem começou pra quem terminou, pra um sair com vontade. Barulho para cima de MK. Computado diferentemente, barulho para cima de Letrista. É isso, Letrista 1 a 0, mas tudo que vai volta! Ei, puxa aquele lá, Mr. André. É, alguém chega no bico pra nós. Aquele lá que você puxou o brabo. Dá alguma coisa no bico. Não voltou meu bico. Bem geral, bem geral, bem geral. Tá ligado. Pode puxar? O andaralho, deixa o andaralho puxar aquela braba. Acha? É o andaralho do carilho. Vou pra cima, tropa, passa aquela vibe. Gosta da polícia. Permuta a camisa com o olho tampado na gota, um tiro na cara dos biques, vem. Mata esse cara na Chico, mata esse cara na Chico. Camisa com o olho tampado na gota, um tiro na cara dos biques, vem. Mata esse cara na Chico, mata esse cara na Chique, vem no wow, wow. Mata ele, caralho, deixa de caralho, deixa de caralho, popô, popô. Alguns molequinhos se perdeu correndo na floresta, se pá, tropeçou num galho. Mas eu venho fazer rima, Trutão, cê sabe que ser MC é meu trabalho. Cê na maldade, por isso que o crime às vezes parece um atalho. Mas levou os moleque que eu conhecia lá para a casa do caralho. Eu sei que o crime leva os moleque, conheço vários que já foi na emoção. Mas hoje em dia os moleque é correria, profissa, faz a grana do tia trampando no vagão. Essa aqui é a parada, irmão, por isso que eu vou no RAP, a vida vai te dar duas opções, só que a opção você que vai escolher. Não. Eu que vou escolher mesmo, cê tá ligado, malucão, que você não se salva. Até porque o rap e o crime é a mesma coisa, é uma zica que vem de palavra. Cê na maldade, cê não entendeu? Camarada, então busque sua luz. Vou vender rap pra fazer dinheiro, Emicida falou, já venderam Jesus. Não. E você vendeu essa rima nas 4 últimas batalhas que você foi. Ai, tá ligado que eu já vou somando, vou insano, por isso deu boi. Essa que é a parada na improvisada, cê vai vender, não vai vender. Vender nada, se eu não tiver tempo pra me trampar, eu vou ajudar a coroa lá dentro de casa. Ajuda a coroa lá dentro de casa, que essa que é a função. Mas esquece sua casa, que a rima em brasa e foca em ter uma mansão. Cê na maldade, cê não entendeu? Até porque seu freestyle não é belo. Não vou deixar minha coroa em casa, porque ela merece bem mais que um castelo. Eu não quero uma mansão e nem quero menção, por causa que os caras já faz isso, vende alma e o toba pra tá no mensalão. E sabe qual que é a parada, irmão? Por isso que agora é sem sufoco. Ultimamente eu quero viver bem, porque há muito tempo vivemos com pouco. Ei, a política é safado, cê não entendeu, por isso que eu já faço na calma. Até porque existe a Lava Jato, mas porque não existe a Lava Alma. Cê na maldade, cê não entendeu? Camarada, essa que é a verdade. Ao lavar o ser humano com o jato, tiraram toda a humanidade. Menos a minha, que eu ainda tô aqui presente. Eu sempre vou colocar meu caráter, meu respeito e a minha educação à frente. E essa fita, parceiro, por isso que agora pra mim cê tá moscando. Cê disse que não existe lava alma, cê não viu a cachoeira esperando. Você já se ganhou na beira de uma cachoeira, sem tirar a sensação. Aê! Quem que é o terceiro de qualidade? Grita sangue! Sangue! Pum, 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 pum. Essa foi rap de verdade. Aê, vamos que vamos. Que começa... MK começa! Aê, bem geral, rapaziada. Último round da noite. Último round da noite. É a última. É a última. Opa aí, ó. Ô, levanta a mão. Aí! Ai, nossa! Esse bicho é... Nossa, esse bicho! Vai! Quer mudar, levantar a mão pra cima, vai ajudar nós! Vem! E mesmo se o rap doer, você tem que se doar! Vai matar ou vai morrer! Vai morrer ou vai matar! Você tem que se doar, mesmo se o rap doer, vai morrer ou vai matar! Vai matar ou vai morrer! Uou! Uou! Vim pra matar que eu vim pra rimar, vim pra alimentar. Agora no momento eu não vim pra matar e nem pra descartar. Vim pra trazer emoção e sentimento, colocar uma razão pra gente viver, não ter decepção. Cê tá ligado que o que alimenta a karma é você usar a mente, irmão. Eu tô usando a minha há muito tempo, a cada decisão, a cada ocasião. Cê já tá ligado no improviso, fazendo por arma, eu também pro cifrão. Que eu não quero morrer pobre, sem maldade pode pá, mas mesmo vindo de uma família nobre, o que eu tenho eu vou me usar. Aí! Camarada, tá ligado que aqui você não é guerreiro. Fruta que eu vou rimando, tá ligado que agora não tá por inteiro. Até porque já aprendi e faço free. Um por amor, dois por dinheiro, três pelo sentimento, que é do meu freestyleiro. Sem na maldade, cê tá entendendo? Até porque você se acha mais foda, mas não, sentimento aqui dentro é o que faz a roda. Sem na maldade, cê não entendeu. Até porque cê andou no escuro. Que adianta exalar sentimento, seu eu profano e o meu já é puro. Eu nunca me achei o mais foda, mas me achei bom. Por isso que cê falou que eu não sou guerreiro, mas sempre encaixo no tom. Sabe qual que é a fita, meu parceiro? Por isso que eu não sou comum. Não sou guerreiro, eu sou freestyleiro, então manda 300 que vai um por um. Oh! Manda 300 que você repete, manda 300 que eu mando perdão. Conta 70 vezes, vezes 7. Manda 300. Você não faz rima até os 400. Mas camarada, pra você bater de frente comigo já é outros 500. Uou, conta 7 vezes 70. Mas cê tá ligado que nós se alimenta. E nesse verso, mano, você se arrebenta. Para de ser um moleque. Mano, não honra seu CEP. Não é 70 vezes 7. É só 3 vezes 777. Foda-se o CEP. Eu não tô ligando, mano, para a humanidade. Só tô fazendo minha rima, trazendo o que for aqui de humildade. Cê não entendeu, camarada, que essa é minha mobilidade. Foda-se o CEP, eu faço rap pelas pessoas, não localidade. Você não tá honrando o seu CEP e a sua cidade. Os moleque que te incentivou a crescer igual cê fez com os cria de verdade. Essa que é a parada, meu parceiro, por isso agora é sem caô. Sempre mantenho, eu represento aonde veio, sabendo pra onde eu vou. Eu represento os moleque que me ensinou. Cê não entendeu, ô gerente, cê na maldade você é melhor, mas eu fui meio inteligente, fui o mais inteligente. Sem na maldade você é meu ente, é querido, mas não é amigo, maluco, eu fui mais que o suficiente. Aí o rap viveu, hein? Não, aí, essa merece. Muito barulho pra esse round, família. Aí, família, rapidão, vou falar uma parada pra vocês. Vocês querem ver batalha assim? Brota Itacoa de Setuba, a batalha da avenida tá rolando, hein? Esquece, certo, família? Então, os manos de Itacoa, lembra? Final de Itacoa, os brabos. Então, imagino que tem lá, certo? Então, ó, sem mais delongas também. Naquela hora de quem começou, pra quem terminou, pra um só e com vontade. Barulho para as rimas de MK! Diferentemente, barulho para as rimas de Letrista!